Meus amigos, sei que há um espetáculo para ver, mas temos cá o António Capelo, portanto, o nosso patrono da edição 2015. Podia então subir-se ao palco, por favor. O festival chama-se Calce. Os atores não sabem falar como os políticos. Portanto, não sei o que é dizer, a não ser agradecer-vos, evidentemente. Dizer-vos que o teatro tem sido a minha vida, pois há umas coisas que eu faço à volta, mas a minha vida tem sido o teatro. Tenho quase 40 anos desta coisa, de andarmos aqui a fazer o quê? Olhar para a vida e a tentar representá-la da forma como olhamos para ela. Não como ela é, mas da maneira como olhamos e a vemos. E por isso, sempre que olhamos para alguém, como eu estou a olhar para vocês, nós estamos a aprender alguma coisa que depois podemos usar em cima do palco. Eu acho que o teatro não é a vida, é a maneira como a vemos e a forma como a vemos reproduz depois o eco em quem nos vê em cima do palco. Era um bocadinho isto que eu queria dizer-vos e dizer-vos que o teatro, ao ser, de alguma maneira, a forma como eu olho para a vida, me tem ensinado tudo o que eu sei da vida. E que vivemos um tempo tenebroso, mas que é no tempo tenebroso que nós percebemos e que nós somos mais solidários e percebemos que é bom estarmos todos uns com os outros aqui a partilhar o quê? As nossas vidas, a maneira de ser, a nossa cultura. E, portanto, eu queria agradecer-vos a todos o facto de estarem aqui comigo, com o Cândido, com quem quer que seja, com os seus políticos, que não são políticos hoje, são nossos amigos, nossos camaradas. Eu gosto da palavra camarada. A palavra antiga. A senhora. Os atores gostam de palavras sonoras. Eu gosto da palavra camarada, não faz espécie absolutamente nenhuma. Não tenho medo das palavras, nunca tive. Por isso, de alguma maneira, talvez por isso eu seja ator. Portanto, queria agradecer-vos imenso. Dizer-vos, não se diz teatro amador, disse teatro de amadores. São os que amam, mais que os outros, às vezes. É por isso que fazem com tanto amor e tanto carinho. E a única coisa que eu quero dizer-vos é que eu também tenho muito amor e muito carinho pelo teatro. E se mais não fosse, teria pelo menos muito amor e muito carinho por todos vocês. Muito obrigado. Ganham-se coisas. Para o ano venho outra vez. Não, mas este ano, dia 27 de março, é o Dia Mundial do Teatro, sabiam? Todos os anos. E este dia, não, mas este ano, no dia 27 de março, vamos abrir a minha... Eu tenho uma escola de teatro no Porto, chama-se Academia Contemporânea de Espetáculo. Já vi ali um antigo aluno meu. Talvez haja aí mais, não sei. E tenho também uma companhia que se chama Teatro do Bulhão, porque para além de ser a primeira equipa, também há lá um mercado que caracteriza de alguma maneira. E vamos abrir junto ao mercado do Bulhão um teatro, um espaço que estamos a restaurar há muito tempo e que finalmente vamos abrir. E quero convidar-vos a todos, no dia 27 de março, Dia Mundial do Teatro, a irem ao Teatro do Bulhão, ao Palácio do Bulhão, junto ao Bulhão no Porto, serão todos meus convidados. Queria só também dizer, pronto, o que é que ele está a receber. Alguns dos senhores já sabem. Estás a receber aqui uma garrafa de vinho do Porto, da Quinta de Noval, que nos tem apoiado sempre desde o Festival número 1. Não só oferecendo esta lembrança aos patronos, mas também disponibilizando, desde alguns anos para cá, vinho do Porto, um miminho também que damos à entrada a quem nos visita. Muito obrigado. E agora uma caricatura que espero que se reconheça. Parece o meu pai. Muito obrigado. Obrigado. Vocês nunca mais veem teatro hoje. Está quase. Pronto, e agora? Vamos pedir então ao António Capelo.
para abrir o nosso livro de honra da edição de 2015. Veio, mas que é a minha casa. Não a trago para a pouca vergonha que é o teatro. Pensa o quê? Está lá em casa, bem guardadinha. Aqui é a Catarina Furtado. É que eles estão sempre a tentar, todos os anos. Sim. Fica disponível depois ali à entrada. Calços Festival de Teatro, um abraço a quem ama o teatro. Como aqueles que fazem no dia a dia das suas vidas. Um coração muito grande. Okay. A senhora tem ligado. É um buço desenvolvido. Posso vir embora, não posso? A senhora não vai dar um beijo? Não, senhora, agora não. Aí agora não dá para dizer que eu tinha bigode, não dou. Não, senhora. Vai ter que se esmalhar. Mas agora é. Vamos começar o espetáculo, está bem? Não se importa. Eu gostava daquele senhor. Agora já não gosto. Eu fiz. Como gosto tanto deste senhor? Estava pronto. Eu fiz um resumo em casa, sabe? Um resumo do quê? Sim, um resumo. Do senhor? Umas palavrinhas bonitas para dizer sobre o senhor. Porque eu já sabia que vocês que este ano também não iam ter a Catarina Furtado. Porquê? Porquê? Porque vocês também queriam pagar 7,5 euros a hora. Ela é por esse não vem. É? Ah, foi não, hein? E a senhora não... E a sua amiga? Oi, a minha amiga foi para a França. Para a França? Foi para a França. Estou desempregada aqui. Essa é outra história. Não, senhor, não foi bem assim. E então a senhora veio cá? Se for 10 euritos, assim, à hora, e a gente resolve já o assunto. Um resumo? Sim. 10 euros à hora? Sim. Não temos orçamento? O Sr. Presidente não pagou? Olha, mas... O Sr. Presidente, ele faz um adiantamento. Não faz? 10 euros à hora? Sim. 5 minutos? 5 minutos? 10 euros à hora, mas 5 minutos. É um resumo. Pronto, 5 minutos. É um resumo. Pronto. 5 minutos. Pode ser? 5 minutos. Olha, vais a Sandy, a Chumola. Também está doido. Ah. Pronto, então. Posso aceitou? Olha, vou dar aqui assim um arranjozinho à minha pessoa. Com licença, sim. Com licença. Pronto, se é deu ficar bonita, vem aí a televisão. Aqui é a televisão. É, sim, senhor. MC Regional TV. Olá, Joaninha. Beijinhos para ti. A minha filhota. Assim que é para estar arranjadinha, não é? Pronto. Fica muito melhor. Deixa-me dar aqui uma espadela. Aqui aos sapatos. Oh, coração. Olha, tens que me assim. Ai, só um bocadinho. Convém desligar os telemóveis, não? É Céuzinha. É Céuzinha. De França. Oh. Olha, consegui. 10 euros à hora. Minutos já foram. Olha, ela manda cumprimentos. É só um bocadinho, senhor. Curça. Não é televisão, mas não se vê os pés com isto, mas não interessa. Curça. Prontos. Era assim uma espadela. Deixa aqui. Prontos. Curça. Olha, então eu tenho aqui o resumo. Resumo? Então é o resumo. Vamos acabar com a nossa negociação.
Sim. 5 minutos. Eu tem que resumir o resumo. Eu vou tentar, prontos. Eu vou tentar. Isto abana muito. Abana, mas não cai. Há muita coisa que abana, mas não cai. Eu vou tentar. Estou nervosa. Sim, porque eu já não gosto daquele senhor. Eu gostava, mas agora não. Mas tem uma depilação. Que maravilha. E presta-me um lencinho outra vez. E presta. Prontos, então eu não tomo muito o vosso tempo, está bem? Já agora, a Zeuzinha foi para a França, sabe porquê? É rápido, isto é que ela foi porque o Fonseca, sabe? O nosso patrão andou a arrastar a azeita para cima dela, ela chateou-se um dia, partiu-lhe os dentes todos. Foi para o hospital, ele fez queixa na polícia, ela teve que fugir, olha, foi para a França comigo. Aquele pintava as paredes. Sim. As coisas que a senhora sabe. Então é Zeuzinha. Oh, senhora. Prontos. Então eu já estou arranjadinha, mas já, tirando o bigode, claro. Eu vou começar. Ora, foi num dia de primavera, numa aldeia do concelho de Castelo de Paiva. Está no norte, sim, porque este senhor nasceu no norte. Muita gente pensa que ele que é de Lisboa, mas não é. É do norte. Ora, nasceu este senhor, António Martins Moreira Capelo, ator, ensinador e diretor da Academia Contemporânea de Espetáculo, que é uma escola. Cresceu rodeado pela bela natureza do campo, com os passarinhos a cantar. Acha que estou a demorar muito? Prontos, eu passo à frente. Ora, eu passo à frente. Vamos lá ver. Ora, deixa cá ver. Olha para a vida que eu resumi. Está vendo? Vai fazer este favor. É que seguro nisso? É, fazer este favor que isto está aqui. Isto é muito pequeno. Prontos, vamos resumir, não é? Para andar depressa. Sim. Não é? E aqui já poupamos umas páginas. Vai assim, valentes. E pronto. Então, veio fazer o liceu aqui para o Porto. Foi viver para Espinho, onde tinham lá um grupo de teatro ligado a uma associação. E tinham assim muitas atividades culturais, assim, canto, teatro. Pronto. Então, o que é que eles faziam? Eles faziam peças de teatro e depois andavam a representar pelas aldeias, nas férias grandes. Pronto. Não esquecer que nesta altura toda, assim, nestes meios todos, deu-se 25 de Abril. E então, ora, deu-se 25 de Abril, pronto, e então havia assim, como é que eu ia dizer? Havia assim muita liberdade, não era? Dizem que eu não sei, já não me lembro. Liberdade que tinha que ser aproveitada. Por exemplo, a fazer coisas úteis. Tenha calma, estou a acabar. É só mais de 200 páginas. Assim, fazer coisas úteis, assim, pelo povo, pela sociedade. Pronto. Depois foi assim, convidado a trabalhar para a Seibatu, Trupe, que é uma companhia de teatro. E então foi aí que ele se profissionalizou como ator profissional, claro, em 1977. Estão a perceber tudo, mas estão até aqui. Espere! Já esteve em várias. Tem horas? Que horas são? Já passaram 3. Ah, tu é 10 minutos a hora? Não, mas é só 5. Ali, para casa alguém com tudo! Oh, menina! Podia-me contar aí o tempinho? Tem mais meia horita que tira nesta cadeira? Acaba por uma? Volta a toma conta do tempinho? Não, de pegadinha, já é minha. Ora, pronto. Já esteve em várias companhias de teatro. Por exemplo, no teatro. Ai, no teatro eles tinham lá uma peça tão bonita. Tinham. Eu, por acaso, naquela altura morava lá perto, sabe? E então eu ia ver todas as noites. Eles arranjavam-me assim um bonitinho de borla e eu ia lá. Era o Édipo Perreira. Ai, tão bonito. E lá batiz muito parecida consigo. Tinha. Não me lembro. Prontos. No teatro, na barraca, no. Oh, isto é estrangeiro, sabe que eu não sei, ele é estrangeiro. Oh, olha cá. É, não é estrangeiro? É estrangeiro. Foi a minha Joaninha que me ensinou a fazer. Ensinou, ajudou-me a fazer isto. Foi ela que fez, já estou a ver. Não, senhora, eu também ajudei. Quer que lhe diga como é que se diz?
Diga, diga. Ensemble. Prontos, ensemble. Ensemble. Quer dizer em conjunto. Ah, ensemble. Ensemble. Pronto, então esteve na barraca, no conjunto. Mas isto não fica bem. Ensemble. Ah, ensemble. Pronto, e no Teatro do Bulhão. Pronto, também foi um dos fundadores do Bulhão. Sim, agora está no Teatro do Bulhão. E lá a companhia dele. Sim, é por lá perto. Com licença. É que ele está aqui no hospital. O mercado? O mercado. Ah, pois é, sabe porquê? Porque eles não têm presidente da Câmara como o nosso. Ah, pois é. O nosso presidente da Câmara, que está ali, eu sei que está. E que lhe paga para ir dele 20 euros à hora. A mim? Sim. Não, senhor. Ó, Jainha, quanto passou? Só passou 10 minutinhos, não foi? Vamos, olha agora, vamos embora. Vamos. Ó, vem, estas coisas. Uma pessoa está aqui a dar o seu livro. Pronto, foi um dos fundadores de uma cooperativa em Espinha, que ainda hoje existe e que organiza o Festival Internacional de Animação, que, se eu não me engano, chama-se Nascente. Confirma? Confirmo. Se eu disser assim alguma coisinha... Confirmo, siga para a frente. Faz... O bairro chama-se Caos. Onde é que cai o bigode, mulher? Formação? Sim, formação. Pronto. Eu vou resumir ainda mais, está bem? Não se preocupe. Ora bem, eu agora só vou dizer assim alguns dos trabalhinhos bons que este senhor fez. Bons? Excelentes. Não sei, agora depois de tal, depois a gente conversa. Este senhor entrou numa carrada de novelas. Olha, está numa agora que é o Mar Salgado. Olha, por acaso até tenho aqui uma revistinha. Tenho aqui os resumos, olha. Não temos tempo, dona Gorete. Nossa, não sei se para o ano vem. É que é no fim, ainda vou ter que acabar isto tudo. Não sei se lindo. Este senhor entrou numa carrada de novelas. A última é o Mar Salgado. Pronto. E depois tem outras que entrou. Ah, foram tantas. Ó, Bem Monte, Doida por Ti, Rocha Fogo, Espírito Indomável, Deixa que te leve. Pronto, foram muitas. Olha, também entrou naquela série que agora está a dar no canal, que é aquela Ferreirinha. Sabe? Aquela Ferreirinha. Entrou no Pedro Inês. Gravou-se em Gaia. Diga? A Ferreirinha gravou-se em Gaia. Pois foi. Mas já foi há muito tempo. Mas Gaia já existe há muito tempo. Oh, pois já? Oh, tempo suficiente para a senhora deixar crescer o bigode. Se fosse recente, a senhora não tinha bigode nenhum. Olha, vamos combinar uma coisa. Não se fala mais do meu bigode, está bem? Estava aqui embrulhado em público e não há necessidade. Poça! Pronto, eu não sei lá, mas não estou no olho. Olha aí, já está pronto, já está aqui. Isto não se faz. Olha, gente, pronto, íamos passar para os filmes. Ora, os filmes. Até os filmes é que foi. Tantos, depois foi. Olha, o último que ele fez foi...
esquece tudo o que te disse. Eu é que vou esquecer. Eu não posso nem posso lembrar, meu Deus. Aristides de Sousa. Aristides de Sousa Mendes, o cónsul de... Olha, isto é estrangeiro. Venha já, então. Oh, vamos embora. É rápido. É rápido. Diga. É este, é estrangeiro. Por Deus. Falta aqui a chãozinha para dizer esta história. Olha, fez a parede. Fez a parede? Então o homem agora anda na construção civil. Não, senhor! Ah, senhor! A parede é um filme! É um filme que ganhou assim muitos prémios! É? Foi, ele também ganhou um prémio! Olha, claro. Também ouvi dizer que o senhor que realizou este filme também está por aí. Umas tobras? Não, senhor! O senhor que fez este filme! Está ali, olha! É que o realizador da parede? Ele não filma mulheres com bigode, deixe lá. O que é que assim tinha combinado, senhor? Ande para a frente. Bigode não. Até o da monocelha, ao menos. Só o bigode. Ai, meu Deus do céu, a monocelha, pronto. Com a expressão civil, não vou você a dizer. Não, Carlos Costa, um aplauso para Carlos Costa. Já está feito, está feito. Mas ainda há mais salinhas. É uma história que já tem bigode. O que é que nós tínhamos combinado? Pronto. Então, homem. Mas ainda há salinhas, não há? Para compor. Ah, sim, senhor. Ah, pronto. Pronto. Ora. Já está, Dona Margarida, vamos começar. Olha, pronto, assim, como é que eu ia dizer? Pronto, eu também só queria dizer que vai ao Palácio, bom, já está bonito, então vai, digamos, reabrir no dia 27 de março. Vou repetir já outra disse. Vez. Pois, olha, não repita, vá-se embora. Ai, senhor! Retira o bigode, toma lá. Toma lá. Ai, obrigada. Isso, pronto. Está a ver? Entretenha-se lá fora com isso, está bem? Está bem, deixa-me. Já está, Dona Margarida, vamos embora, vá. Está bem? Olha. Uns tios têm a menos, outros têm a mais. Eu agora queria uma salva de palmas para este senhor. Um depilador, faz favor, em troca do smol. Meus amigos, bom festival, vamos tentar começar, está bem? Obrigado.